filme de carrinho. Tá. Você não sabe. Esse tá de 2000. Ai, mas... Coloca de novo. É lindo, lindo. Ai, que bonito. Eu vou te mostrar então. Olha isso aqui, olha isso aqui. Então, aquela cristaleira de madeira toda, relógio do rosto. Gente, só caro não. Aqui é mais apertado. Aqui é mais apertado. Obrigado.
A Betina que precisa, o nome de calor. Conseguiu? É muito chato.